Hora da historinha. Havia um adorável leãozinho chamado Léo, que vivia em uma floresta exuberante. Léo era curioso e sempre queria explorar novos lugares. Um dia, enquanto brincava, ele se afastou um pouquinho demais da sua família e se viu perdido na floresta. Léo começou a ficar assustado e triste. Ele não sabia como voltar para casa. Sentou-se em uma clareira, sentindo-se sozinho e com medo. Mas então ouviu um barulho vindo de uma árvore próxima. Era uma amiga muito sábia chamada Olívia. Olívia foi até o leãozinho e perguntou o que estava errado. Léo explicou que estava perdido e não conseguia encontrar o caminho de volta para sua família. Olívia sorriu gentilmente e disse: "Não se preocupe, Léo, vou te ajudar a encontrar o caminho de volta." Olívia explicou a Léo que para encontrar seu caminho, eles precisavam usar suas habilidades e confiar em seus instintos. Ela mostrou a Léo como observar as estrelas para encontrar o norte e como usar o sol como uma bússola. Juntos, Léo e Olívia começaram sua jornada pela floresta. Léo prestava atenção nas pegadas deixadas por sua família, enquanto Olívia estava andando procurando por pistas, oferecendo orientação e encorajamento. Durante a jornada, Léo aprendeu a importância de prestar atenção nas coisas que estão à sua volta e nunca desistir. Ele também percebeu como é bom ter uma amiga como Olívia ao seu lado. Finalmente, depois de muita determinação, Léo e Olívia encontraram um caminho de volta para a família do leãozinho. A alegria e o alívio encheram o coração de Léo enquanto ele se reuniu com seus pais e irmãos. Léo agradeceu a Olívia por toda a ajuda e amizade. Ela sorriu e disse que estava feliz por poder ajudar. Os dois se despediram, mas prometeram permanecer amigos para sempre. Agora Léo sabia que, embora a floresta fosse grande e cheia de desafios, ele sempre poderia confiar em sua coragem e nas lições aprendidas com sua amiga Olívia. E assim, com uma nova confiança, Léo continuou a explorar a floresta com alegria e muita gratidão em seu coração. Você gostou da historinha? Se sim, se inscreva no canal para você não perder as próximas. Um abraço, até mais!